Olha o que acabou de chegar aqui na Single Ports, a lareira Maia. Essa lareira é super especial, ela é uma chaminé mexicana usada há séculos no México. Além de ser super útil, é ótima para decorar ambientes, trazendo uma vibe mais rústica e aconchegante. Ela ainda tem a vantagem de não ficar com fumaça na cara da gente, por ter a chaminé. A fumaça da lenha sai toda por cima, sem contar que o formato dela protege do vento e evita espalhar fuligem para todo lado. Essa tampa de cima permite que você controle o calor. Esse produto aqui é exclusivo da Single Ports, é só nosso. Corre, que temos pouco estoque.